Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Tô começando esse vídeo super diferente aqui no chão com minha Kikinha, que eu vou sentir muita falta, gente. Como vocês sabem, estou viajando, estou na Europa, estou visitando meu namorado e a Kiara ficou, né? E no vídeo passado eu falei pra vocês que ela tá com a minha mãe, que, enfim, temos um hotel caso minha mãe precise deixar ela ali por algum momento. Mas eu queria mostrar pra vocês o cantinho que eu montei pra Kiara aqui em casa, umas coisinhas assim, pra ela ficar com a minha mãe. Pra minha mãe ter tudo já no acesso fácil, ter tudo bem organizadinho. Eu tô quase indo pro aeroporto, então bora lá. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. O quarto vai estar um pouquinho diferente que vocês conhecem, gente. Ele tá assim, ó. Eu girei a cama, eu tirei esse móvel daqui, que na verdade ele já não era daqui. Botei a cama ali no canto, porque, né, obviamente a Kiara não vai ficar usando a cama. E coloquei aqui, ó. Ih, filha, tirou o peixinho, ó. Tirou teu fishbone, filha. Esse mesmo, nega. Então, gente, ó, coloquei aqui um tapetinho pra ela, que ela não costuma fazer xixi no quarto mais. Então, coloquei aqui só por desencargo de consciência. Montei a caixinha dela ontem, não, né? Já era montada a mesma caixinha ali no cantinho. Aqui o jogo americano da Z-Dog com a aguinha dela, com o nome dela. E temos aqui brinquedinhos. Deixei só brinquedos bem tranquilos pra ela ficar sozinha. Tem esse aqui que é o Kong Cozy. Tem esse aqui que ele tem uns barulhinhos, ó. Uns barulhinhos interessantes dentro. Ela pega tudo que eu mostro, né? O Fishbone e uma lhama que pelo jeito ela tirou daqui. Mas tem uma lhaminha também. São brinquedos que são seguros de ela ficar sozinha, né, filha? Coisa madável, senti tanta falta dela, gente. Aí, essa parte ficou assim, minha cama tá aqui arrumadinha, meu banheiro tá fechado, essa porta aqui era pra estar fechada também. E nesse armário, eu botei aqui nessa prateleira de baixo, gente. Aqui em cima tá uma baguncinha. Justamente porque eu liberei toda essa, porque era minha, pra botar coisas dela. Montei duas caixas de revezamento de brinquedo, fora os que já estão com ela aqui. Aqui tem uma semana, ali tem outra semana, na verdade não precisa ficar por uma semana, né? Ali é o gol dela, o Allerlei, de hidratação, as coleiras maravilhosas da Ami. Tem aqui também o colar de âmbar. Uma lata já aqui à disposição. Tem mais em outro armário, mas daí fica mais difícil de pegar. Petisquinhos, tabuleiros, enriquecimento ambiental. Ficou bastante coisa legal aqui. E aqui ficou também bastante coisa caso ela precise. Aqui tem comidinha, aqui tem os primeiros socorros dela. Caso, espero que nunca precise, espero que não precise pra nada. Cobertinha extra, tapetinho higiênico. E por último, mas não menos importante, agora temos uma câmera. E a câmera, o bom dela é que ela é 360, então eu consigo pegar a Kiara pelo quarto e ver como que ela tá. Então foi isso, gente. Esse ficou o cantinho da Kiara. É muito estranho ficar sem ela, ficar longe dela. Agora eu tô fazendo pro aeroporto e já até chorei. É estranho se despedir por bastante tempo. Mas olha, ela trouxe a lhama. Mostra a lhama, filha. Mostra a tua lhama nova, da Kong também. Mostra aqui. Essa mesmo, filha. Mas é por um ótimo motivo, ela vai estar com a minha mãe, que ela ama muito, que minha mãe ama muito ela, e vai dar tudo certo, gente. Se gostou desse vídeo, se gostaram de ver o cantinho dela, deixa um like aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra receber notificação assim que a gente posta vídeo novo. São 2 vídeos por semana, e com a série de viagem tá tudo muito legal, gente. Você acha que algum amigo pode gostar desse vídeo? Indica pra ele. E aqui estão também minhas redes sociais, segue lá, que lá tem coisa 24 horas por dia. Agora tá sendo uma programação ainda mais especial, que é uma programação de viagem, gente. Um beijão e até a próxima.